Do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata na reunião anterior, considera aprovado e solicita sua subscrição. A finalidade da reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e apreciar a discutir votações e proposições da comissão. Nós vamos suspender por alguns minutos para entendimento. Eu prefiro, para mim ficar bem... Sobre a mesa, requerimento do deputado Virgílio Guimarães, que solicita que seja apreciado em primeiro e segundo lugar os PLs números 699-2015 e 5.443-2018. Em votação, requerimento. Senhores deputados, com a prova, permaneça como se encontra. Aprovado. Sobre a mesa, é terceiro, não? Está certo. Sobre a mesa, requerimento do deputado Glaicon Franco, que solicita que seja apreciado em terceiro lugar o PL 1010-2015. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a prova, permaneçam como se encontram. Sobre a mesa, requerimento do deputado Glaicon Franco, que solicita que seja retirado de pauta o projeto de lei 1098-2015 e o 1876-2015. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a prova, permaneça como se encontra, aprovado. Depois, o segundo, terceiro, onde está? Está lá. Ok. Projeto de lei 699-2015. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Dionísio o imóvel que especifica. Autor, deputado Salim Sintrocel. Relator, deputado Virgílio Guimarães. Com a palavra, deputado Virgílio Guimarães, que é o relator da matéria. Muito obrigado, senhor presidente. Relator de autoria do deputado Salim Sintrocel, projeto de lei em epígrafe visa autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Dionísio o imóvel que especifica. Aprovado em primeiro turno, com a emenda número 1, a proposição retorna agora a esse órgão colegiado para dele receber parecer de segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno. Em observância do disposto do artigo 1º 189, segue a anexo da redação do vencido que faz parte desse parecer. Fundamentação. A proposição em análise tem como finalidade de autorizar o Poder Executivo do município de Dionísio o imóvel que relaciona. O projeto, na forma aprovada pelo plenário, determina que o imóvel seja destinado à construção de uma escola municipal e será revertido ao patrimônio do Estado, fim do prazo de 5 anos, contado a levatura da escritura pública. Lembrando que a transferência da titularidade do bem público, ainda que para outro ente federativo, somente pode ser realizada com autorização da Assembleia Legislativa, por exigência da Constituição do Estado, esse estatui normas gerais de direito financeiro para a elaboração e o controle dos orçamentos e balanços da União, dos Estados, dos municípios e do Distrito Federal. Nesse contexto, ratificamos o entendimento dessa comissão, em medida do primeiro turno, que o projeto em análise se encontra em acordo com os preceitos legais. Contudo, com o objetivo de atender os interesses do município de Dionísio, expressou em ofício, eu vim dessa casa, apresentando substituto à proposição. Conclusão. Em fase de expostos, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 699-2015, no segundo turno, na forma de substitutivo número 1 ao vencido, a seguir redito. Substitutivo número 1, autoriza o Poder Executivo a doar ao Clube de Mães Maria de Nazaré o imóvel que especifica. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao Clube de Mães Maria de Nazaré o imóvel com área de 2.304 metros quadrados, situado no local denominado Vila Benjamin Araújo, município de Dionísio, registrado sob o número 15.427 e folhas 239 do livro 3H do Serviço de Regimento de Imóvel da Comarca de São Domingos do Prata. Parágrafo 1. O imóvel que se refere ao CAPT destina-se a atividades de assistência social exercidas pela entidade no apoio a gestantes, recém-nascidos, idosos, carentes, crianças, adolescentes e jovens. O imóvel de que trata essa lei permanece inalienável e impenhorável, retornará ao patrimônio do Estado se, 1, fim do prazo de 5 anos contado da lavratura da escritura pública da doação onde tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo 1 do artigo 1º.
2, a qualquer tempo, se ele for destinação diversa prevista no parágrafo único do artigo 1º. 3, foi dissolvida a entidade donatária. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Projeto de lei número 699, redação do vencido, não precisa de leitura. E, como esclarecimento, como trata-se de um projeto de apresentação em 2015, em 2019, nesse intervalo de tempo, a Prefeitura de Dionísio já havia conseguido um outro imóvel para o fim inicialmente previsto. A diligência que deveria ser feita para comprovar uma nova utilização foi dispensada à medida que a Prefeitura, a entidade, o requerente, todos enviaram com antecedência esse que seria alvo, como todos os documentos são devidamente autenticados, eu requeiro que sejam incluídos no processo e que votemos na forma que foi apresentado o substitutivo ora lido. É o relatório, senhor presidente. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira se discutir a matéria, encerra, então, o período de discussão, o tempo de discussão está encerrado. Em votação, o parecer. Os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei número 5.543, 2018, para o primeiro turno, altera a lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado. Autor, deputado Ulisses Gomes, relator, deputado Virgílio Guimarães. Com a palavra, deputado Virgílio Guimarães. Muito obrigado, presidente. Relatório de autoria do deputado Ulisses Gomes, a proposição MP pretende alterar a Lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado. Preliminarmente, o projeto foi encaminhado pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela sua constitucionalidade, legalidade e juridicidade, na forma original. Em seguida, a Comissão de Agropecuária e Agroindústria opinou pela aprovação da matéria na forma do substitutivo número 1, que apresentou. Vem agora para a proposição essa comissão, que dela receber parecer, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7º, a linha C e D do Regimento Interno. Fundamentação, projeto de lei em exame tem como objetivo alterar o parágrafo 3º do artigo 17 da lei número 6763 de 75. O mencionado artigo dispõe sobre tratamento tributário diferenciado ao produtor rural relativo ao imposto sobre as operações relativas à circulação de mercadorias sobre prestação de serviço de transporte interestadual em termos de ICMS. Nos termos do seu parágrafo 1º, é assegurado ao produtor rural não inscrito no registro público de empresas mercantis isenção nas operações internas destinadas ao contribuinte, dispensando o pagamento do imposto diferido nas entradas com elas relacionadas, simplificação da apuração do imposto nas demais operações e transferência do crédito presumido para a cooperativa e para o estabelecimento industrial ou exportador. Especificamente, o parágrafo 3º do artigo 17 garante ao pequeno produtor rural o mesmo tratamento acima descrito na comercialização dos seus produtos agroindustriais, desde que esteja inscrito no cadastro do produtor rural pessoa física, atenda à legislação sanitária vigente e tenha receita bruta anual inferior ao limite estabelecido para as microempresas nos termos da Lei Complementar Federal 123, 14 de dezembro de 2006. A finalidade da alteração proposta do dispositivo é incluir no referido tratamento os produtos artesanais produzidos com a utilização de subprodutos da produção agroindustrial do pequeno produtor rural. Como justificativa da medida, o autor cita o exemplo do grupo de mulheres chamado Mulheres Organizadas Buscando Independência, MOB, ligado a cooperativas agricultores familiares de Poço Fundo, COPFAM. O MOB, além da produção de café, produz artesanato com subprodutos, como palha, borra, filtro usado, grãos torrados, entre outros, que complementam a renda rural. Segundo o autor, a dificuldade é a comercialização dos produtos, pois não consegue incluir no seu cartão de produtor rural a atividade de comércio e artesanato, mesmo que produzidos a partir da transformação dos subprodutos ou produção agroindustrial. Desta forma, não consegue emitir nota fiscal. Caso optem por se enquadrarem como microempreendedor individual, MEI, para a comercialização desse produto, perdem o seu direito como produtores rurais.
de segurado especial que o sujeitaria ao recolhimento do INSS em outra atividade diferente da rural. A intenção do autor, portanto, é esclarecer na legislação tributária, sem margem para interpretações, o direito dos pequenos produtores rurais de comercialização de seus produtos artesanais produzidos com a utilização de subprodutos ou produção agroindustrial. A Comissão de Constituição e Justiça destacou que ainda existe norma instituidora de iniciativa privada do governador nesse caso. O artigo 63, inciso 3, da Constituição Estadual estabelece as matérias de competência privativa do Executivo executivo com as quais não se insere a matéria tributária. Ressaltou que, nos termos do artigo 24.1 da Constituição Federal, os Estados têm competência concorrente para legislar sobre direito tributário. Além disso, conforme o artigo 61, inciso 3 da Carta Mineira, compete ao Legislativo dispor sobre o sistema tributário estadual a arrecadação e distinção de renda. Para a Comissão de Agropecuária e Agroindústria, considerado o caráter de produção agroindustrial, poder-se entender que mais de um produto pode resultar do processo de transformação agroindustrial e, portanto, todos teriam tratamento tributário. A título de exemplo, a comissão cita o produtor de milho que produz fubá, agregando valor ao seu produto básico, que a partir da palha do milho, confeccionou cestos, bonecos e outros itens artesanais com envolvimento dos demais membros da família. Segundo a comissão que nos antecedeu, não faz sentido, em termos de atividade familiar rural, dar tratamento tributário diferenciado para o fubá e não para a casca da palha de milho. Porém, é esse o entendimento do Estado, que, por meio de seus analistas tributários, não admite conexão orgânica entre os dois produtos agroindustriais do exemplo citado. Assim, defende que essa conexão se torne explícita em lei. No entanto, a fim de oferecer relação mais adequada, sem alterar a intenção do autor, a referida comissão apresentou substitutivo. Para tanto, substituir o termo produto artesanal, que pode provocar novos problemas de interpretação, uma vez que o conceito é variável e muitas vezes impreciso, por artesanato. Passemos agora à análise da proposição do ponto de vista tributário. Primeiramente, cumpre destacar os requisitos para a concessão de benefícios fiscais. A Lei Complementar 101, de 4 de maio de 2000, Lei da Responsabilidade Fiscal, estabelece, artigo 14, exigências para que a concessão de incentivo ao benefício dessa receita seria emitido no impacto orçamentário, demonstração de que a renúncia foi considerada na estimativa da receita do Estado orçamentário e estabelecimento de medidas de compensação. Como forma de evitar conflitos entre as unidades federadas, o artigo 155, parágrafo 2º, inciso 12º, letra G da Constituição da República, combinado com a Lei Complementar Federal número 2475, dispõe que benefícios fiscais relativos ao ICMS devem estar previstos em convênios celebrados no âmbito do Conselho do CONFAS, órgão colegiado que congrega os Estados e o Distrito Federal. Salientamos que foi editada a Lei Complementar Federal 160, 2017, regulamentada pelo convênio ICMS 190, 2017, na tentativa de acabar com a chamada guerra fiscal entre os Estados no contexto do ICMS. Assim, concedeu uma remissão ampla e restrita a todos os benefícios fiscais concedidos irregularmente até a data de 8 de agosto de 2017, bem como admitiu a possibilidade de restituição desses benefícios, garantindo um prazo de sobrevida dos benefícios já concedidos. Em caso de descumprimento de sua distribuição, fica, então, impedido de receber transferências voluntárias, obter garantia direta ou indireta de outro, ou contratar operações de crédito. A aplicação dos impedimentos é condicionada ao acolhimento pelo ministro de Estado e Economia, da representação apresentada pelo governador do Estado e do Distrito Federal, sujeita à verificação pelo Tribunal de Contas da União. Cabe agora o exame da matéria especificamente. O regulamento do ICMS, aprovado pelo decreto número 43.080, de dezembro de 2002, oferece detalhamento maior do tratamento tributário da questão. O inciso 3 do artigo 462 do anexo 9 estabelece como consolidação para aplicação do tratamento, além da inscrição do cadastro produtor rural pessoa física e do limite para receita bruta anual, a apresentação de registro alvará sanitário válido expedido pelo órgão de controle ou de defesa sanitária competente. O mesmo dispositivo ainda estabelece quem considera esse pequeno produtor rural pessoa física que pratica atividade no meio rural e que detém a qualquer título máximo a área de 4 modos fiscais. Além disso, considera-se produtor agroindustrial aquele resultante da transformação de produtos decorrentes
da atividade rural ou de seu acondicionamento em embalagem própria para consumo, desde que a transformação seja efetuada no próprio estabelecimento do produtor rural, com a contratação de, no máximo, 3 empregados, aquela que, no mínimo, 70% da matéria-prima utilizada em sua fabricação seja proveniente da exploração pecuária realizada pelo próprio produtor rural e seja contemplado pela desoneração total do Imposto sobre Produtos Industriais, IPI. Entendemos que o artesanato feito a partir de subprodutos do processo agroindustrial pode ser perfeitamente enquadrado nas condições acima mencionadas. Não nos parece razoável supor que a intenção do legislador, ao conceder o tratamento tributário diferenciado para o pequeno produtor rural, fosse excluir dele o artesanato elaborado nessas condições, produzido muitas vezes de forma residual e sujeitá-lo à incidência do ICMS, no contrário da maior parte da produção agroindustrial do pequeno produtor. Aparentemente, pode-se estar diante de uma equipe de interpretação e legislação tributária por parte de seus agentes. Consideramos, portanto, que a proposição aprimorou a legislação referente ao tratamento tributário dispensado do pequeno produtor, tornando mais clara e justa. Entendemos que não se trata de uma ampliação do alcance do benefício, mas apenas uma modificação de redação para conferir maior precisão quanto aos seus limites. Já o substitutivo apresentado aperfeiçoa essa redação. Conclusão em fase do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 5443/2018, no primeiro turno, na forma de substitutivo número 1 da Comissão Agropecuária e Agroindústria. É esse o relatório, senhor presidente. Em discussão, ao parecer, não havendo quem queira se manifestar, encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer do projeto de lei 5.443/2018. Agora, o projeto de lei 1010/2015 altera o dispositivo da lei 21.365, de 27 de junho de 2014. O autor é o deputado Gustavo Valadares, o relator, o ilustre deputado Glaicon Franco, com a palavra. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 1010/2015. Fundamentação. O projeto de lei 1010/2015 tem como objetivo alterar o parágrafo único do artigo 1º da lei 21.355, de 27 de junho de 2014, que autorizou a FEMIG a doar ao município de Oliveira imóvel destinado à construção de um centro de atenção psicossocial, álcool e drogas, 24 horas de uma unidade básica de saúde e de um centro de apoio de produtor, ao produtor, para que, na cláusula de destinação, passe a constar apenas a construção de um centro de apoio ao produtor. A alteração proposta encontra respaldo em ofício enviado a esta casa pelo prefeito de Oliveira, na qual ele esclarece que, em virtude da área do imóvel ser menor do que aquela constante na escritura pública de doação, é possível construir no local apenas o centro de apoio ao produtor. Além disso, a Secretaria do Estado de Saúde enviou nova nota técnica da FEMIG, em que a Fundação manifesta não se opor ao que estabelece a proposição. A Comissão de Constituição e Justiça não observou óbice ao projeto, porém apresentou o substitutivo número 1 para adequar o texto de projeto à técnica legislativa. No que compete a essa comissão, cabe ressaltar que a autorização legislativa para transferência de domínio de bem público é exigência da Lei Federal 4.320, de 64, que estatui normas gerais de direito financeiro para a elaboração e o controle dos orçamentos e balanços da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios, no parágrafo 2º do seu artigo 105. Está estabelecido que a movimentação dos valores pertencentes ao ativo permanente do Tesouro só pode ser realizada com a referida autorização. Desta forma, além de atender aos preceitos legais que versam sobre a transferência de domínio de bens públicos, a proposição não acarreta despesas para o erário e, portanto, não interfere na execução da lei orçamentária estadual. Concluímos, portanto, senhor presidente, em face do exposto, pela aprovação do projeto de lei 1010/2015, no primeiro turno, na forma substitutiva número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão.
Em votação, o parecer. Senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Agora aqui. Projeto de lei número 20/2015, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Cajuri o imóvel que especifica. Autor, deputado Fred Costa, e o relator, deputado Fernando Pacheco. Informe se tem condições de ler seu relatório. Perfeitamente, pois não, com a palavra, presidente. Deputado Fernando Pacheco. Bom dia, presidente da Comissão de Fiscalização Financeira Orçamentária, deputado Eli Tarquini. Bom dia a todos os deputados, deputadas presentes, funcionários, todos que estão na galeria e que nos assistem pela TV Assembleia. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 20/2015, Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Relatório. De autoria do deputado Fred Costa, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Cajuri o imóvel que especifica. A proposição foi desarquivada nessa legislatura a requerimento do deputado Roberto Andrade, nos termos do artigo 180-A do Regimento Interno, mantendo-se sua autoria original. A proposição foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça e de Fiscalização Financeira Orçamentária. Em análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto com a emenda número 1 que apresentou. Vem agora a proposição a esta comissão para dela receber parecer quanto aos aspectos financeiros e orçamentários, em conformidade com o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7º, a linha D do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto de lei número 20/2015 tem como finalidade autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Cajuri o imóvel com área de 400 metros quadrados, situado no lugar denominado Córrego Santo Antônio, registrado sob o número 33.243, do livro 3AX, no cartório de registro de imóveis da comarca de Viçosa. Alega o autor da proposição que o imóvel encontra-se em estado de abandono há mais de 15 anos, razão pela qual vislumbra-se seu aproveitamento, com a implantação de um centro comunitário que atue na defesa de direitos sociais, o que trará benefícios não somente para o município, mas também para a região. Por esta razão, irá ser destinado ao funcionamento do Conselho de Desenvolvimento Comunitário de Capivara dos Gomes. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça observou que não há óbices de natureza jurídico-constitucional a impedir a normal tramitação do projeto. Porém, apresentou a emenda número 1 com o objetivo de corrigir a identificação do imóvel, alterar sua destinação para a proposta pelo município donatário, bem como adequar o texto à técnica legislativa. Saliente-se que... Nós solicitamos um pouco de silêncio, gente. Pelo amor de Deus, isso aqui não está tendo jeito de funcionar. Obrigado, presidente. Eu pediria silêncio. Um pouco de... Nós temos que ter uma coisa, a hora que está aqui, é um pouquinho mais de ritual. Está acabando o ritual, é uma conversa toda nebulosa, fica difícil. Eu vou pedir vênia, né, máxima vênia, o silêncio. Obrigado, tá presidente. Está demais, o pessoal não tem tempo para vir na comissão. Aí vem resolver as coisas aqui. Não, vamos pedir que... Concentre aqui para ver entendimento, para fluir os projetos, porque, do contrário, complica. É um apelo que eu faço, me desculpa a emoção, mas a minha razão me pede prudência. Mas é com prudência que eu estou pedindo máxima data vênia. Com a palavra, o relator, que não estava tendo condição de ler o que está falando. Muito obrigado, isso, presidente. Isso fica feio até para a imprensa, para o povo. Fala, não, nós faz lei de qualquer jeito, igual salsicha. Então, com a palavra do deputado. Muito obrigado. Dando sequência ao parecer,
Salienta-se que a então Secretaria de Estado da Casa Civil e Relações Institucional caminhou nota técnica da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, CEPLAG, na qual o órgão confirma que o imóvel é de propriedade do Estado de Minas Gerais. No entanto, apresentou ressalvas relacionadas à destinação proposta, que beneficiaria entidades privadas em período eleitoral, como era a época da apresentação do projeto. Por isso, o prefeito de Cajuri enviou a esta casa ofício no qual solicitou que a destinação do imóvel fosse alterada para o funcionamento de um local para a realização de trabalhos comunitários. O projeto foi novamente baixado em diligência à atual Secretaria de Estado de Governo, que, por sua vez, encaminhou nota técnica da Secretaria de Estado da Fazenda, por meio da qual o órgão se manifestou favorável ao projeto e esclareceu que o imóvel não está vinculado a nenhum órgão da administração pública, além de apresentar sugestões de alteração a ele, de forma a adequar sua destinação e utilização. De parte desta comissão, cabe ressaltar que a autorização legislativa para a transferência de domínio de bem público é exigência da Lei Federal nº 4.320, de 1964, que estatui normas gerais de direito financeiro para elaboração e controle dos orçamentos e balanços da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios. No parágrafo 2º de seu artigo 105, está estabelecido que a movimentação dos valores pertencentes ao ativo permanente do Tesouro só pode ser realizada com a referida autorização. Dessa forma, além de atender aos preceitos legais que versam sobre a transferência de domínio de bens públicos, a proposição não acarreta despesas para o erário e, portanto, não interfere na execução da lei orçamentária estadual. Conclusão. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 20 de 2015, no primeiro turno, com a emenda número 1 apresentada pela Comissão de Constituição e Justiça, Sala das Comissões, 28 de novembro de 2019. Este é o parecer, presidente. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão e votação, o parecer. Os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Agora nós vamos passar ao projeto de lei 2519/2015, institui mecanismo de controle do patrimônio público do Estado e dispõe sobre os encargos trabalhistas a serem pagos às empresas prestadoras de serviço de forma contínua ao poder público. O autor é o deputado Sargento Rodrigues. O relator, ilustre deputado Fernando Pacheco, com a palavra. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 2519/2015, Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Relatório. A proposição de lei em epígrafe de autoria do deputado Sargento Rodrigues institui mecanismo de controle do patrimônio público do Estado e dispõe sobre os encargos trabalhistas a serem pagos às empresas prestadoras de serviços de forma contínua ao poder público. A Comissão de Constituição e Justiça perdeu prazo para emitir seu parecer e o projeto foi remetido ao exame da comissão seguinte, em atendimento à solicitação contida no requerimento número 2847 de 2017, do autor do projeto, em conformidade com o disposto no artigo 140 do Regimento Interno. Posteriormente, a Comissão de Administração Pública opinou pela sua aprovação na forma original. Vem agora a matéria a esta comissão para dela receber parecer, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7º, do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto de lei em análise pretende estabelecer regras a serem observadas pela administração pública estadual nos editais de licitação e nos contratos de prestação de serviços continuados, de modo a garantir o cumprimento de obrigações trabalhistas no âmbito desses processos, conforme a proposição. As provisões relativas a encargos trabalhistas, como férias, 13º e multa do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço por Dispensa sem Justa Causa, a serem pagas pelos órgãos e pelas entidades do Poder Público Estadual a empresas contratadas para prestar serviço de forma contínua, serão glosadas do valor mensal do contrato e depositadas exclusivamente em banco público oficial. O projeto também dispõe que tais depósitos deverão ser efetivados com acréscimos do lucro proposto pela contratada,
em conta corrente vinculada, aberta em nome de empresas unicamente para essa finalidade, com movimentação permitida somente por ordem do órgão ou da entidade contratante. O saldo será remunerado pelo índice da poupança ou por outro definido de acordo de cooperação celebrado entre o órgão contratante e um banco público oficial, sempre escolhido o de maior rentabilidade. Ainda de acordo com a proposição, os valores referentes às provisões anteriores descritas deixarão de compor o pagamento mensal à empresa. Esta, por sua vez, poderá solicitar a autorização do órgão competente para resgatar os valores referentes às despesas com o pagamento de eventuais indenizações trabalhistas dos empregados que prestam os serviços contratados ocorridas durante a vigência do contrato. Além disso, o saldo total de conta corrente vinculado será liberado à empresa no momento do encerramento do contrato, mediante declaração do sindicato da categoria correspondente aos serviços contratados que confirme a quitação das indenizações trabalhistas, caso ocorra ou não o desligamento do empregado. A Comissão de Constituição e Justiça perdeu o prazo para emitir seu parecer e o projeto foi remetido ao exame da comissão seguinte, a de Administração Pública. Em análise de mérito, a comissão entendeu que, não obstante a exigência de procedimento licitatório anterior à celebração do contrato, no intuito de selecionar a proposta mais vantajosa, o que se observa é que muitas empresas terceirizadas não arcam com as suas obrigações no âmbito trabalhista, o que sugere a adoção de medidas no sentido de permitir que sejam retidos parcialmente valores a elas devidos para assegurar o adimplemento de suas obrigações perante os trabalhadores. Isto significa que a retenção parcial dos valores devidos às empresas prestadoras de serviços é meritória ao assegurar direito dos trabalhadores. Dessa maneira, opinou pela aprovação da matéria na forma original. No que compete a esta comissão analisar, salienta-se que as modificações pretendidas pelo projeto não alteram o valor do desembolso a ser realizado no âmbito dos pagamentos em estudo. Apenas determinam a destinação provisória de parte desse valor a uma conta bancária específica, prevendo-se tanto a liberação dos recursos mediante autorização do contratante ao longo da execução contratual, quanto o repasse do saldo remanescente ao credor no encerramento do contrato, cumprida as exigências legais. Nesse sentido, a proposição em tela não gera despesa adicional para o erário, razão pela qual não se vislumbram óbices de natureza orçamentária e financeira ao prosseguimento de sua tramitação. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 2519, de 2015, em primeiro turno, na forma original. Sala das Comissões, 28 de novembro de 2019. Este é o parecer, presidente. Em discussão, o parecer. Para encaminhar, deputado, sargento, para encaminhar. Hein? Pode encerrar a discussão. Pode encerrar. Nós vamos, então, em discussão, não há quem queira se manifestar na discussão. Né? Encerra-se a discussão. Em votação, para encaminhar, presidente. Deputado sargento Rodrigues. Queria, presidente, cumprimentar o deputado Fernando Pacheco pelo seu parecer e, obviamente, à medida em que ele consegue captar o que eles costumam chamar no meio acadêmico o espírito legis, o espírito a vontade principal do legislador. Eu quero aqui, deputado Dorgal Andrada, trazer aqui um exemplo que nós vivenciamos aqui na Assembleia. Quando nós apresentamos esse projeto exatamente por ter vivenciado. E a melhor forma de legislar para o conjunto de toda a sociedade é quando nós conseguimos, de forma a entender e vivenciar o problema que a sociedade está passando para poder, à medida do possível, apresentar um projeto de lei em que atenda os interesses da sociedade. Há cerca de 3 a 4 anos atrás, deputado Dorgal, nós deparamos com uma empresa que exercia
que contratava os servidores terceirizados para fazer a faxina aqui do prédio, dos dois prédios da Assembleia, da Escola do Legislativo. E essa empresa, empresa de conservação, a Assembleia contratou, ou seja, o Poder Público, através da Assembleia, contratou essa empresa. Em determinado momento, deputado Fernando Pacheco, eu fui acionado no meu gabinete por algumas senhoras, pessoas muito humildes, batendo na porta do gabinete, dizendo que a empresa que a Assembleia contratou não estava pagando o salário, não estava pagando sequer o vale-transporte, e elas estavam numa situação muito difícil. E pediram que eu fosse até o andar de baixo. Né? Sugiram alguns colegas deputados que aqui chegaram, que depois escolham um dia, juntamente com um dos seus assessores, de preferência o chefe de gabinete, para percorrer as instalações da Assembleia e conhecer os locais. Isso faz muito bem para o parlamentar. Então, nós temos aqui um andar abaixo da garagem, onde esses servidores chegam, responde chamada, são distribuídos, e ali ficava uma gerente dessa empresa, essa empresa que contratava esses serviços e a Assembleia pagando. A Assembleia, doutor Eli Tarquini, estava em dia com aquela empresa terceirizada, estava pagando e repassando tudo aquilo que a Assembleia tinha que pagar na data certa, a Assembleia pagava. E a empresa dando o cano nos empregados. Ao deparar com aquela situação, eu percebi que eram senhoras, mães, a maioria mulheres, e muitas delas, inclusive, grávidas. Pessoas muito humildes, que residem na periferia e que não estavam recebendo o dinheiro da passagem. Uma mulher grávida, 6 meses, 7 meses de gravidez, sem sequer receber o dinheiro da passagem. Ou seja, a Assembleia pagava em dia, repassava o dinheiro para a empresa e a empresa dando calote nos seus empregados. Eu cheguei até a portar um requerimento à Comissão do Trabalho. Foi um alvoroço aqui na casa, o presidente preocupado, o diretor-geral preocupado. Falou, preocupado por quê? Se a Assembleia não está tomando a providência, vamos provocar aqui a audiência pública. Não, deputado, não vamos fazer isso aqui, não. À época, o presidente da casa era o deputado, o ex-deputado e ex-governador Alberto Pinto Coelho. Não, não vai fazer audiência aqui, não. Falou, olha, a Comissão do Trabalho é para isso mesmo. Eu tenho que fazer audiência. Tem hora que envolve a Assembleia, parece que está pisando em ovos. Nós temos que mostrar isso. E o Ministério Público do Trabalho cobrando da Assembleia. Então, tomamos essa iniciativa, doutor Eli Tarquini, no sentido de que toda vez que o poder público, seja ela Assembleia, Ministério Público, Tribunal de Contas, Judiciário, Executivo, for contratar empresa terceirizada para execução de qualquer trabalho, que ela tenha essas garantias, que ela venha e faça essas garantias para não ocorrer o que aconteceu aqui, debaixo dos nossos olhos, bem debaixo dos nossos olhos. Então, como legislador responsável, como legislador atento a essas lacunas, deputado Eli Tarquini, presidente, nós apresentamos essa proposta. Quero aqui cumprimentar o deputado Fernando Pacheco, entendeu e viu a necessidade, porque muitas vezes a ementa, ela não consegue trazer tudo, né? O projeto institui mecanismo de controle do patrimônio público do Estado e dispõe sobre os encargos trabalhistas a serem pagos às empresas prestadoras de serviço de forma contínua ao poder público. Então, às vezes ela não consegue traduzir tudo isso, mas é uma experiência vivida. E aí, enquanto a Assembleia, aí a Assembleia, neste episódio, foi até o Ministério Público do Trabalho, se colocou à disposição para um acordo, fez-se um TAC e a Assembleia parou mediante esse TAC, de passar o dinheiro para a empresa e passou a passar o dinheiro diretamente para aqueles empregados, mediante um TAC, tudo ali em conformidade às orientações do Ministério Público Federal, que é o Ministério Público do Trabalho. Mas se a gente pode antever, presidente, é bom que a gente antevenha. Nós não podemos ter empresas dando calote nos servidores debaixo do nariz
aqui do poder legislativo, que é o poder genuíno para legislar. Então, eu queria apenas prestar essas informações e dizer por que nós apresentamos essa proposta e que agora ela tem aqui a melhor acolhida por parte do relator, a quem eu agradeço. Com a palavra o deputado Fernando Pacheco, relator. É importante, sargento, não só parabenizá-lo pelo projeto, mas pela urgente necessidade de proteção tanto ao trabalhador, mas também tanto ao poder público, porque o poder público ele é corresponsável pelo não cumprimento da empresa que terceirizou o serviço. Então, ele responde com prejuízos financeiros, inclusive, por corresponsabilidade a um contrato que ele paga o fornecedor, e o fornecedor que elaborou uma planilha de custo com todos os encargos, suprime os direitos do trabalhador lá no final. Então, ele é muito protetor ao cidadão, oferece cidadania e proteção ao seu sagrado salário trabalhado, mas também, por extensão, cria uma proteção e previne que o poder público seja arrolado em processo por não cumprimento das empresas, e o poder público tem que dispor recursos que não estavam planejados por uma questão de não cumprimento de contratos por parte da empresa. Então, ele é muito interessante, já deveria, há muito tempo, existir essa maior verificação, controle e legalidade para impor ao prestador de serviço que tudo aquilo que ele pôs na planilha de custo para poder formular o seu preço, ele também possa repassar o que é de direito do trabalhador. Então, parabenizo e terá o meu voto e o meu empenho na conquista de que isso vá para a pauta e seja votado o mais breve possível. Parabéns, deputado Sargento Rodrigues. Eu quero aqui também prestar minha homenagem aos dois, ao relator, né, Fernando Pacheco, deputado Sargento Rodrigues, deputado Zeloso, e que foi solicitado, né, e pelas interessadas e os interessados dos servidores, né, desse prestador de serviço, né, terceirizado, e aos funcionários, né, dizer que esse projeto ele vem corrigir exatamente a ganância das organizações que às vezes se colocam, né, como terceirizadas. E eu fico pensando, então, no setor privado também deve haver muita coisa que acontece no subterrâneo e que deixa de prestar serviço à dignidade humana. Isso é uma questão de dignidade. Uma mulher gestando não tem garantias daquilo que a Assembleia repassa e depois cai no estado de penúria. Então, é humanista esse projeto e vem corrigir as deformidades que possam acontecer contra a dignidade humana. Então, parabéns ao relator e ao proponente do projeto, que é o deputado Sargento Rodrigues. Então, continua... bom, ninguém pediu para encaminhar mais. Nós vamos encaminhar a votação. Nós vamos colocar em votação o parecer, né, do deputado Fernando Pacheco. Em votação, se os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Projeto de lei 3120, 2015, primeiro turno, altera a lei 18.940, de 14 de junho de 2010, que obriga os centros de formação de condutores a destinar e adaptar veículos para aprendizagem de pessoas com deficiência física. O autor é o deputado Antônio Jorge, ex-deputado Antônio Jorge, o relator é o deputado Dorgal Andrada. Pergunto se tem condições de ler o seu parecer. Com a palavra, deputado. Alô. Dorgal. Muito obrigado, senhor presidente. Estou em condições de ler aqui o meu parecer. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 3.120, 2015, Comissão de Fiscalização Financeira Orçamentária e Relatório. De autoria do deputado Antônio Jorge, projeto de lei em epígrafe altera a lei número 18.940, de 14 de julho de 2010, que obriga o Centro de Formação de Condutores a destinar
e adaptar veículos para aprendizagem de pessoas com deficiência física. A proposição foi desarquivada nessa legislatura, requerimento do deputado Sargento Rodrigues, nos termos do artigo 180-A do Regimento Interno, mantendo sua autoria original. Preliminarmente, a matéria foi apreciada pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade, na forma original. Em análise de mérito, a Comissão de Defesa dos Direitos de Pessoa com Deficiência opinou pela aprovação da matéria em forma substitutiva número 1, que apresentou. Vem agora o projeto desta comissão para dela receber parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7 do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto de lei em análise visa proibir a cobrança de valores adicionais por parte do Centro de Formação de Condutores de Alunos com Deficiência em razão da utilização de veículos adaptados. Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria em sua forma original, pois entendeu que a proposição está alinhada com os princípios constitucionais que preveem o respeito à dignidade da pessoa humana e a inclusão social das pessoas com deficiência. Ademais, considerou que o projeto busca conferir densidade normativa a disposições previstas em termos mais genéricos nos textos constitucionais. Por sua vez, a Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência considerou o projeto meritório, porém apresentou um substitutivo número 1 no intuito de aprimorar a proposta, promovendo adequações da técnica legislativa, assim como de ampliar o alcance da Lei nº 18.940, de 2010, para pessoas com deficiência em geral. Alterações essas que, em nosso entendimento, refinaram a proposição. No que compete a esta comissão analisar, entendemos que a proposta apenas estabelece para agentes privados, isto é, para o Centro de Formação de Condutores, obrigação de fazer, disponibilizar veículos adaptados, não, e de não fazer cobrar valores adicionais por tal disponibilização. Nesse sentido, a proposição não acarreta despesa adicional para o erário, razão pela qual não há óbices de natureza financeira e orçamentária à sua aprovação. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação dos projetos de lei número 3.120, pelo projeto de lei número 3.120 2015, em primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Sala das Comissões, 28 de novembro de 2019. Este é o parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer. Pela ordem, presidente. A palavra, deputado Fernando Pacheco. Quero parabenizar o Dorgal pela relatoria e também o projeto por estar retornando à movimentação e os trâmites da casa, para que também possa seguir em pauta, porque nós analisarmos a lei que ele está alterando, ela é de 2010, nós estamos em 2019. A tecnologia tem avançado muito e os carros também estão tendo mais recursos. E as pessoas que precisam de maior inclusão, de maiores direitos a essa inclusão, para ter igualdade de condições ou diminuir um pouco a distância das desigualdades que existem, eu acho que esse projeto ele é muito bom. Entendeu? E essa casa ela existe para isso, para dar dinamismo à lei, porque a lei não é uma coisa estática, ela é dinâmica, ela tem que ser implementada, adaptada, modificada. Então, nesse contexto, essa casa tem que dar prioridade a umas causas assim, por causa da questão temporal, né? A gente sabe que a legislação, ainda até a Constituição, vai ter que passar por isso também, porque existe um sem número de inovações que a legislação não previa antes. Então, terá que ter legislação sobre isso. E aquelas que já existem têm que ter a manutenção. Essa questão é um bom exemplo. É por isso até que eu estou comentando, porque o projeto é tão bom que dispensaria discussão e tudo, mas a gente tem que preocupar com alguns projetos que estão na casa há mais tempo, que estão arquivados ou que não foram em pauta, para ver se a gente recupera dentro da questão do momento atual. Então, em 2010, foi feita a lei que obriga os centros de formações condutores a destinar e adaptar veículos. Hoje, é uma realidade completamente diferente, 9 anos depois. Então, é muito pertinente a vinda desse projeto, que é de autoria do Antônio Jorge, e que foi apresentado por quem mesmo? Pelo deputado? Aqui fala do ex-deputado Antônio Jorge. Antônio, né? Jorge. Então, esse projeto ele é muito necessário para uma grande parcela da sociedade que precisa de mobilidade, precisa de acessibilidade e inclusão. Então, nesse sentido, nós temos que nos debruçar em projetos de lei e em leis que já existem para dar mais dinamismo e fundamentação
temporal a essas leis. Então, nesse contexto, o projeto 3.120, 2015, ele é perfeito como um exemplo a ser seguido. Então, quero parabenizar o deputado Antônio Jorge, o Dorgal pela relatoria, e por essa comissão aprontar tudo para já ir na escolha da mesa diretora, seguir em pauta para beneficiar a grande parcela da população que precisa desses aparatos sem um custo a mais. Parabéns, Dorgal, parabéns, presidente. E é uma questão fundamental nós pormos isso em pauta para a votação. Obrigado, presidente. Foi muito importante a sua abordagem, né? Porque realmente as leis são dinâmicas. Exato. E nós temos que adaptar o aspecto sociológico, o aspecto de sobrevivência de uma sociedade mais organizada e mais atenta a todos, a todo o povo, sem muita diferença. Que o que acontece muito é que a gente preocupa com essas diferenças oceânicas existenciais. Sim. E isso, no Brasil, está acentuando. Essa comissão tem que, além do lado das finanças, né, da fiscalização, da economia, das finanças, ela tem que, sobretudo, debruçar sobre a existência do ser humano com dignidade. Né? Portanto, então, vamos colocar em votação, encerra essa discussão, vão colocar em votação o parecer. Se os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei número 459/2019 dispõe sobre a isenção do pagamento de pedágio nas rodovias do Estado, nos termos que especifica, e da outras providências. O autor é o deputado Marquinho Lemos e o relator é o ilustre deputado Dorgal Andrada, com a palavra. Senhor presidente, vou ler aqui o parecer acerca deste projeto, que é o projeto 459/2019. Relatório. De autoria do deputado Marquinho Lemos, a proposta em epígrafe dispõe sobre a isenção de pagamento de pedágio nas rodovias do Estado de Minas Gerais, nos termos que especifica, e dá outras providências. A matéria foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, de Transporte, Comunicação e Obras Públicas e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade com as emendas número 1 e 2 que apresentou. Em seguida, a Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas opinou pela aprovação da matéria com as emendas números 1 e 2 da comissão anterior. Vem agora o projeto a este órgão colegiado para dele receber parecer quanto sua possível repercussão financeira nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7 do Regimento Interno. Projeto de Lei 459/2019 propõe isenção do pagamento de pedágio nas vias públicas estaduais dos condutores de veículos automotores que retornarem dentro do prazo de 24 horas à praça de pedágio em que foram tarifados. O autor do projeto argumenta que a cobrança dupla de pedágio gera um custo significativo para o usuário da via, que se enquadra ao proposto neste projeto. Tal gratuidade seria uma questão de justiça e adequação necessária à realidade do trabalhador destes municípios. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de emendas 1 e 2, que apresentou para que a norma não constasse contratos em vigor e para definir que o período no qual o condutor poderia ir e retornar à mesma praça de pedágio sem pagar a taxa duas vezes, ele deveria se restringir ao horário entre 5 e 22 horas. Essas emendas objetivaram tornar a proposta menos onerosa para futuros contratos de concessão e, ao mesmo tempo, garantir seu alcance à maior parte dos trabalhadores que precisam transitar pela praça de pedágio. Já a Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas corroborou as alterações sugeridas pela Comissão Jurídica, sob o argumento de que a proposição poderia desonerar trabalhadores e empresas que necessitam passar diurnamente em praças de pedágio e rodovias estaduais. Tendo em vista que o Estado possui uma extensa malha viária, a comissão entendeu que um potencial grande de cidadãos poderia ser beneficiado. No que nos compete avaliar, entendemos que, embora não tenhamos obtido resposta até o momento a pedido de diligência encaminhado ao Poder Executivo, a proposição não traria repercussão financeira imediata aos cofres estaduais. Contudo, consideramos que o projeto poderá impactar a atratividade de futuras concessões rodoviárias. Tal impacto dependerá do volume de tráfego, da localização das praças de pedágio, do preço das tarifas, aspectos que deverão ser avaliados nas futuras modelagens de concessão. Conclusão, opinamos pela aprovação do projeto de lei 459/2019 com as emendas número 1 e número 2 da Comissão de Constituição e Justiça. Sala das Comissões, 29 de novembro de 2019. Em discussão, parecer?
Não havendo quem queira se discutir, encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Então, está aprovado o projeto de lei 459/2019. Passa-se a terceira fase. Eu indago aos senhores deputados se tem alguma matéria a ser tratada. Se não houver... Sim, senhor presidente. Pois não. Temos um requerimento aqui de minha autoria, conjuntamente com o deputado Virgílio Guimarães, que é o seguinte requerimento. Se excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, os deputados que subscrevem requerem vossa excelência nos termos regimentais que seja submetida à comissão aprovação de requerimento solicitando à mesa diretora que o projeto de lei número 1014 de 2019 seja distribuído à Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária para aparecer no segundo turno. Sala das Comissões, 28 de novembro de 2019. Eu coloco em votação, os senhores deputados aí aqui, vamos aí. Tá para discutir, que... senhor presidente, esse requerimento de minha autoria é para que o projeto 1014, que trata da manutenção de impostos aumentados de 25% para 27%, os 27. Dois pontos percentuais daquela alíquota de ICMS sobre alguns produtos e serviços, que ele venha a passar por esta comissão. Primeiramente, para que essa comissão não perca o seu prestígio e não seja deixada de lado, talvez por questões políticas, no seu principal assunto. Está aqui o regimento interno, em seu artigo 102, inciso 7, que fala da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária e de suas competências. Eu não vou ler aqui, nem preciso ler, porque está no próprio título da comissão, né, que é uma comissão de fiscalização financeira orçamentária. Compreendo. Então, de suma importância, só concluir um minutinho, senhor presidente, é de suma importância que projetos que vão trazer impacto financeiro, projetos que tratam de manutenção, modificação de questões tributárias, passem por essa comissão, que inclusive eu entendo que ela é a principal comissão para discutir esse assunto. Daí o motivo do meu requerimento, senhor presidente. Muito obrigado. Eu acho que é bastante pertinente, é lógico, né? Mas houve um acordo de líderes que naquele momento, até eu fui pego um pouco de surpresa quando eu vi que não passou por aqui. Porque tinha no acordo de líderes, a conversa foi com relação à Codemig, devido à pressão da sociedade, do povo que necessita, né, receber em dia, os servidores que precisam receber em dia os seus salários, a pressão é muito grande em cima, e como a gente já tinha aprovado em primeiro turno, foi feito um acordo de líderes com a presidência da casa, com a mesa e com o governo. Então, para agilizar, com os líderes também, que representam o governo, da oposição, da situação, e determinaram que seria só o projeto da Codemig. Mas como? Aí tem um valor projetado de receita de 850 milhões para, vamos dizer assim, para completar, porque haveria, tudo é projeção, né? Haveria talvez um valor substancial de 4 bilhões e meio somada da Codemig, que o que está se propondo lá, conforme os números que eu sou meio São Tomé, mas vamos lá, está projetado, projeção sempre é muito abstrata, um pouco. Eu gosto da coisa concreta, mas tem coisa que está meio abstrata. Falando em número e falando em projeção, seria 6 bilhões, mas vai ter que descontar um ágio aí de 1 bilhão e meio, que eu não sei como. 4 bilhões e meio, mais 850 milhões, aí estaria próximo do que precisa, e com mais outras fontes também que estão sendo projetadas, daria, passaria até de 6 bilhões. Mas eu acho muito pertinente, eu fui pego de surpresa quando vi a convocação sem passar por aqui.
Senhor presidente, né? Só para fazer... essa não foi colocada. Esse projeto aí é o projeto que vai para linha, para atender os miseráveis, como se diz, fundo, né? Fundo da miséria. Então a gente sabe disso. Uma parte é para um fundo, né, da miséria. Então eu acho que é pertinente, eu acato e vamos marcar uma reunião, né? Isso, nós vamos colocar em votação, porque, de qualquer forma, é melhor colocar em votação, claro. É mais democrático. Tá, eu só queria reforçar o requerimento, porque eu percebi que a nossa comissão ela ficou desprestigiada, porque esse assunto é nato dela. Eu acho que é muito mais do que a administração pública. Eu não estou competindo, não, mas tem questões que são assim intrínsecas uma à outra. Eu acho que tinha que ter vindo para essa comissão, e foi para a administração pública. Aí que seja um protesto às lideranças, ao colégio de líderes, que repense os acordos dele, no sentido de não pular fases. Eu acho que o assunto é pertinente ao orçamento, finanças... E essa matéria é da natureza da comissão. É coisa assim, do âmbito estrito da nossa comissão. Estrito, então, que sirva de um protesto ou de conquistar isso novamente. Exatamente, que se desfaça o acordo. Vamos recuperar. Lá. Bom, senhor presidente, só para concluir. Apoio o requerimento. Obrigado pelas palavras, deputado Fernando Pacheco, concordo com tudo que o senhor disse. Essa comissão não pode se deixar ser desprestigiada e abrir um precedente para que, talvez por movimentos políticos, ou por parte do governo querer acelerar a aprovação de um projeto, ou por outras questões, simplesmente deixe de lado a comissão. É claro que, se um projeto for de extrema importância, aprovação, sua celeridade, que marque uma extraordinária dessa comissão. Mas não passar por esta comissão, aí aqui, senhor presidente, o senhor vai ter um deputado, membro, titular da comissão, fazendo esse tipo de requerimento para poder trazer de volta para essa comissão essa discussão. E fico aqui já... Deixo meus lamentos por não ter passado o primeiro turno. Eu demorei a observar essa questão, né, depois, mas eu acho que deveria ter passado primeiro turno. Primeiro turno passou, hein? Não, em primeiro turno passou. Não. Em segundo turno, agora, desculpa, eu errei, senhor presidente. Concordo. Em segundo turno, se forem apresentadas emendas, ela não vai passar por esta comissão. E nós temos que garantir que ela vai passar conforme a sua proposta. Eu acho que é só nós votarmos. Claro. Então é só a gente aprovar aqui, mas... Que eu acolho. Agora, sim, mas é porque isso votação. Vai passar, isso ainda vai passar pelo presidente da casa. Então, muito obrigado, senhor presidente. A partir da hora que votar aqui, o regimento interno, é lógico, nós vamos levar... combinado. Então, muito obrigado, senhor presidente. Tá certo. Então, eu só queria pedir mais uma coisa aqui. Observar a convocação da reunião está presente os senhores deputados. Porque muitas vezes fala assim, convoca extra, eu não sabia. Não, não tem isso. Coloca os assessores ligados na comissão. Querem implorar isso aqui, para a gente fluir os projetos. E muitas vezes também, o projeto, eu estou aproveitando a oportunidade, porque cabe a mim coordenar as coisas. Porque eu não tenho parecer ainda. E vai. E aquilo depois acumula tudo. Eu acho que tem que haver quem é o relator, ou se não quer relatar, fala, indica outro. Presidente. Não é? Pois é, mas vamos colocar. Vossa Excelência, eu reforço na reserva tática da comissão. Vossa Excelência pode me convocar, que eu estou sempre à disposição, porque estou aqui de segunda a sexta-feira. Vossa Excelência pode me convocar para substituir aqui o membro do meu bloco. Eu tenho sempre contato com a sua presença, exatamente para inteirar. Isso é o fim do mundo, mas está acontecendo. E outra coisa também, peraí, vamos acabar de falar. Na hora que nós estivermos ouvindo um relatório, certo? Um parecer, vamos conversar baixinho, etc. Porque, pelo amor de Deus, está difícil, tem hora. Ninguém entende o que é que está lendo, não. Está parecendo, né? Então vamos lá. Fica, isso nós podemos ser criticados por isso. Né? Então, nós vamos colocar em votação. Os deputados que concordam com o requerimento, que eu acho justo e até bem fundamentado. E não foi por mim, foi um acordo de líderes, mas eles incluíram isso sem me consultar. Isso aí, na verdade, aconteceu. E, então, eu me retrato aqui nesse sentido de não ter protestado em tempo. Mas, em boa hora, Vossa Excelência, com Virgílio, eu acho que tudo que for da natureza, eu nunca fugi na minha vida profissional ou como deputado
de abordar qualquer coisa, mas muitas vezes a cor de líderes passa por cima da gente, certo? Mas não foi esse caso, eu acho que foi um oportunismo, eles colocaram mais dois projetos aí naquele acordo da Codemig, tá certo? Eu quero é só mostrar que não foi coisa que eu acordei, eu só não queria a primeira vez, a primeira reunião, com relação a pedir para que fosse, não passasse segundo turno aqui, a Codemig fosse para uma outra comissão que é de natureza também, que não estava incluído, que é Minas e Energia. Agora, eu não vejo muito a ver com a comissão de administração pública. Eu também concordo. Então, se os senhores deputados estiverem de acordo, vamos colocar em votação, aprovado, que todos estão de acordo e a coisa vai acontecer aqui ainda. Vamos só ter uma coisa, nós vamos marcar para terça-feira também, porque eu tenho impressão que é o dia ideal. Né? A seguir, depois das duas, eu queria convocar o seguinte, depois das duas horas, nós vamos colocar uma, chamar uma outra em termos de 3 horas, porque aí abre uma, termina e começa a outra. Está certo? Está certo? Assessoria, assessoria. Já votou, colocou em votação? Não, eu digo chamar no pé e avisar. Tem que votar de colocar em votação, porque o senhor não falou o resultado. Não, resultado aprovado. Né? Aprovado. Porque todos estão de acordo. Agora, eu quero saber o seguinte, só convocar, então, tem uma reunião às 14 horas e a outra às 13 horas, terça-feira. 14 e 15. Não, pode pôr 13, porque aí essa turma não vai embora. Eu tenho medo. Faz uma reunião duas, pessoal sai, aí eu abro uma e termino a outra. Eu acho que é bom. 14 e 15, então. 15 horas, 14 e 15 horas. 14 e 15. Certo? Porque aí tem que usar, porque o pessoal... então, cumprida a finalidade da reunião, nós agradecemos a presença de todos, né? E fica convocada uma para 14 horas e a outra para 13 horas de terça-feira. 15 horas. 15 horas. 15 horas.